You've told me more than once to show you my intention. My brain gets blocked at times, but now somehow I'll give you my attention. You've got to know that I ain't a person who understands all the clockwork. Olha quem vai aparecer na televisão. Quem é? Olá. Quem é? Olá. Estamos a aparecer na televisão. Não, não mexe, não mexe. Já fizemos tudo um pouco aqui também nas minhas redes sociais que eu faço com a Madalena para que ela... Queres pegar? Então você tens aqui ao colo da mãe. Pronto. E nas minhas plataformas eu vou partilhando as atividades que faço com a Madalena desde... Oh, assim vais tirar, mas... E pronto, é isso que eu tenho que partilhar. Onde está o bebê? Está no chão. Coitadinha da Júlia. Vais fazer a O com a Júlia? Estão a perceber, ela deita-se no chão. Ela passa a vida no chão. Quem é? Quem é? É bom? Bom dia, malta! Começámos o dia a aparecer na Cristina, quem viu? Quem viu? A Madalena viu, estou de pijama, com estas calças, que by the way, estão enormes, num elástico. Super interessante, eu acho que usei isto na gravidez. Ontem à noite eu ainda... fui editar o meu vlog de hoje. Portanto, hoje só me faltam pôr umas musiquinhas e já está, adiantei trabalho de ontem. Consegui dormir mais tempo. Dava à mãe isso. Não? E as minhas plantinhas estão a crescer cada vez mais. Estou a cuidar muito bem delas, ponho-lhes água uma vez só, 2 vezes por semana. Eu juro, isto está melhor, vocês não têm noção, eu sou mestre a matar plantas. Esta aqui é novinha, abriu. Eu vou agora vestir-me, tomar um duche, vestir-me e... Vou lá acima com a Madalena, que ela tem uma fralda para mudar. Não é, Madá? Olha, Madá, já mostraste o teu look do dia hoje? Tens que dar... Então vá, dá uma voltinha para vermos o teu look do dia. Isso. Não? Ok. Ela, a vedeta não quer. Ela quer a estrela destes vlogs, portanto ela não quer agora, deixamos para mais tarde. E é isto, vou lá acima agora trocar uma fralda. Já volto a contactar. Sim. Queres pintar as unhas? Então vamos lá acima pintar as unhas. Bora. Vem agora o colinho da... Gulosa. És gulosa e vaidosa. Gulosa. Gulosa. Só assim é que ela vai... Cuidado para não cair isto num parte. E não conseguimos pintar as unhas. Esta, vamos cortar. Vá, cortar para pintar. Tem que ser. Precisa desta mão primeiro. Vamos começar pelo dedo. A mãe. A mãe vai pintar as unhas da Madalena. E agora vamos pintar. Vamos pôr assim a mão esticadinha, ok? Que é para a mãe pintar as unhas da Madalena. Agora não podes mexer, ok? Já sabes. Vais soprar. Então sopra, mas não podes mexer. Espera. Vou começar por esta. Esta ainda tinha branquinho por baixo, mas pronto, fica para a próxima. Quieta, mas lá. Mas ficar quietinha, senão eu não consigo pintar. Vais soprar agora um bocadinho. Não podes pôr na boca. Temos que esperar um bocadinho, já sabes. Não, não, não põe na boca, é só assim, me ajuda. Boa. Agora não podes mexer. Ok, Madá? Madá, não faças isso, não vais estragar tudo. Agora a mãe vai fazer o toque atrás. Põe as mãos assim abertas e esticadas, assim que é para ficar bem, ok? Vai ficar lindo. Cuidado agora. Já está. Agora só falta o outro lado. Agora as unhas estão a secar. Abre as mãos na mesa. Olha, tão giras as tuas unhas. Queres mostrar qual é o verniz que estás a usar? É Dior. É o da Dior, número 449. É o verniz que a Madalena está a usar. Sozinha. Sozinha? Já está. Já está. Agora. E os totós também. Vá, põe as mãos aqui em cima para não estragar, que é para soprarmos agora. Posso ver as tuas unhas? Sim. Uau! Assim a mãe não consegue ver, tens que pôr as mãos para baixo. Isso! Estão iguais às da mãe. Iguais? Estão iguais às da mãe. Gostas? Oh. Isso, mostra assim. Uau! Que tal? Andar nesse cavalinho é giro? Não. Que tal? Não. Olha o balão. Uau! Tens um balão. Onde é que é a saia, Madalena? É cor-de-rosa e é da Oshkosh. E a camisola, de onde é? A tua camisola de gola alta tão gira. Mostra à mãe. Mostra aqui à câmara. A camisola é da Chico. Bem, Malta, vou agora tomar um duche. Está em baixo? Está a fazer aqueles feijões que a receita da Filipe para nós fizemos no outro dia. Vice que é ótimo. Portanto, vou ver se tomo o meu banhinho. Lavar este cabelo. E depois tenho que atacar as minhas roupinhas, que estão todas por passar. Portanto, temos um longo caminho. A mãe está aqui. Hã? Ah, ficou aqui a Laura no chão. Coitadinha da Laura. Fizemos biza este prato. Bizámos o prato porque é delicioso. Recomendamos que vocês todos façam. Bem, estes dois vieram agora da rua. Estão cheios de Covid. Cheios nas patas. Portanto, vamos limpar as vossas patinhas, ok? Deem alinhar. Então, pego numa turita. Façam baterias. Começamos. Bill, vem cá. Bill odeia. Mas tem de ser. Começo logo por desinfetar aqui as fusitas do doggy. Aqui a boquinha, o peitinho, que é o que toca mais no chão para cheirar tudo. E agora vamos às patinhas. Meu. Toda a gente sabe, toda a gente fica na casa, mas nada, e os outros Baby. Alô, alô, vamos fazer o que, Madalena? Bolo! Bolo! Muito bem! Vamos fazer bolo com gungum. Temos aqui os ingredientes já todos. E vamos fazer bolo! Não é? Sim. A Madalena tem aqui a sua mini Bimbi e o pai tem aqui a sua Bimbi. E assim, vamos a isso? Sim. Bora! Assim não se vê o que é que ela está a fazer. Tá bom, tá bom, tá bom, galera, assim. Mãe, então! Ai não, não acredito! Uau! Uau! E depois era uma fotografia dos dois com o bolo, enquanto também passa a ferro, ok? Pode ser? E o pai vai aparecendo aqui. É só descer para falar. Ok, pai? Boa! Boa! Vamos pré-aquecer o forno a 180 graus. Um iogurte. Também queres provar tudo, miúda? Só no fim é que podemos provar. Pegamos no copo de iogurte, que servirá de copo de medida. Já precisamos de um iogurte. Agora metemos... Utilizamos o copo para pormos tudo o resto com as medidas que já vamos dizer, não é, Madalena? Então vá, bora! Mais 5! Boa! Até já! Próximo passo será colocarmos os ovos também, os 4 ovos. Uau! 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 Boa! Boa, Madalena! Uau! Meter também tempo para metermos ao mesmo tempo. Boa! Boa não! Que bom! Farinha. Isto não é farinha, isto é açúcar. Ah. É Madalena. É Madalena, boa. Vamos pôr ao mesmo tempo, boa? Boa, Madalena, está aí muito bem. 2. O quê? Não, não é para tirar já, só quando o pai tirar. Olha a Bimbi que ela está a fazer o quê? Nada. Nada, hein? Por que é que estão a carregar? Está bem, tipo... Está a fazer... Está a fazer divertido. E ela está na mesma, exato. É divertido, meu amor. Bem, já temos aqui os ingredientes. Antes de pôrmos na forma, vamos... A Madalena vai-me ajudar a pôr manteiguinha na forma, não é? Agora tem que fazer assim, Madalena. Que é para ajudar a untar, boa? Boa? Ajuda o pai? Sim. É? Então vá. Com pincel e tudo, uau! Sim, mãe, temos um pincelinho. Nós não brincamos. Vá, Madalena. Não meta a mão, não meta a mão. Isso. Boa! Vá, espalha. Boa, muito bem. Vamos só arregaçar aqui as mangas. Não, não está suja. Boa! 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 Só assim deixar cair a farinha. Boa! Muito bem! Já está! Boa! Sabe para que é isto? Sabe para que é? É para o bolo não se agarrar. Ficar coladinho. Metemos a massa assim, ó. Quer provar? Tá bom? A mãe também vai querer provar esse bolinho. Não. Não! Mãe não pode provar. Sim. Sim! Isso está com muito bom aspecto, Madalena. Aqui está. Pronto para ir para o forno. Aqui com a grande ajudanta, Madalena. Estás contente? Que bom! Está a ser divertido? Está a ser divertido fazer isto? Já mostrou o bolo? Madalena está muito contente, não está? Papai. Estás a papar isso tudo, burrinha? Mais. Mas... Queres exprimir outra vez? Hã? Espetáculo! Isto é o nosso bolinho! Hã? Aqui está ele! Bolinho! Bem, a mãe hoje teve o dia todo a passar a ferro, não foi, meu amor? Olha, sim, o panda, já vejo o panda. Olha, gostaste de fazer o bolo com o pai? Claro! Gostaste? Foi divertido? Eu fui bem. Espera! Foi divertido? Conta à mãe. Opa. Este cabelinho aqui. Fio que eu cortei a franja, está um bocado ratada. Mas vai crescer, vai ficar melhor. Malta, agora eu estou a acabar de editar o vlog que vai sair ainda hoje. E pronto, daqui a nada eu volto para aqui. Fica aqui o Gui como a dar, não é, baby? É isso. É isto. Já adiantei uma data de roupa. Estou feliz. E agora, o que é que estamos a fazer? Cuidado, Madalena! O que é que estamos a fazer? O pai está a dar a sopa, não é? Muito bem! Não é? Ela gosta muito dos miminhos da Madalena. Miminhos. Vá. E é isto. Ui. Não. Vá, Madalena. Tem que ser, tem que comer a sopinha. Para comermos o bolo, vá. Estamos na varanda. Viemos apanhar ar puro. Pessoas a passear os seus donguis e nós cá estamos, não é, baby? Uhum. Foi um dia bastante bom, acabou agora de sair o meu vlog. Hoje nem me maquilhei. Vergonha. E temos hoje Natal, vou-vos mostrar. Uau, baby, foste tu que fizeste? Achas? Confessa, foste tu. Mas só um é que leva molho? Hã? Só um é que leva molho? Este é o molho de um. Agora falta um do outro. É que é assim, só para não ficar... Gênio! E agora temos a Artesani, que continua com entregas ao domicílio, malta... 3 sabores. Nesta linda cá. Guilherme. Gigi vai abrir. Temos o bolo. Já vai aqui a meio. Este bolo está maravilhoso. Foi a Madalena que fez, não foi, Gui? Uhum. Está muito bom. E pronto, malta, hoje acaba o vlog um bocadinho mais cedo, 10h30. Madalena já dorme, como dá para perceber. Vou ainda, depois de jantar, editar este mesmo vlog para sair amanhã. Assim fica mais fácil. E depois vou dormir. E assim que fizer um plano da semana toda, partilho com vocês. Porque vou fazer vlogs todos os dias, não é? Às 9h, sai aqui vídeo. E é isto, malta, portanto vamos agora deixar o vlog por aqui. Vou-me atualizar das notícias, porque eu não vejo notícias o dia todo. Estou sempre com a Madá, hoje estive a passar a ferro e ficou quase a grande parte, digamos, da roupa dobrada. Fui a traçar da roupa e ainda tenho que passar outras tantas peças de roupa, portanto amanhã continuo. Ficamos por aqui agora. Espero que estejam a gostar. Obrigada pelo vosso feedback. E é isto. Um grande beijinho a todos e vemos amanhã à mesma hora. Beijinhos. É verdade. Não se esqueçam de fazer like e subscrever o canal. É super importante para mim. Ajuda imenso a crescer aqui no YouTube. Não se esqueçam também de me seguir no Instagram. Nós temos conta no Instagram. Podes parar. Di.mps e mafalda.sampaio. Vou só mostrar-vos lá. Vejam só. Que delícia! Temos morango, pistácio e a doce caramelo. Ah, caramelo salgado. Portanto, malta, tenho agora um pouquinho para me entreter a comer este geladinho. E é isto. Hoje não me maquilhei, nem me penteei. Saí do banho e fiquei assim o dia todo. Um nojo. Um nojo não, está lavadinho. E pronto, malta, um grande beijinho a todos e vemos-nos amanhã, à mesma hora. Beijinhos!